Quando a secretaria pediu para cada unidade que tivesse um técnico de referência ao adolescente, em reunião de equipe definimos que seria eu, porque era a pessoa que jamais tinha contato com a escola. Aí o que foi combinado então? Que toda vez que algum adolescente precisasse consulta, informação, quisesse conversar principalmente sobre sexualidade, gravidez na adolescência, métodos contraceptivos, eles seriam direcionados para mim. Mas isso não deu muito certo. Porque toda vez que um adolescente entrava na unidade desacompanhado dos pais, sempre surgia um comentário: "Ele está doente? O que que aconteceu?" E aí, muitas vezes, os pais ficavam sabendo que o adolescente teve atrás de informações que eles não tinham abertura para conversar em casa. Então, a gente organizou o consultório na escola. Que seria um momento que eu viria. A gente chamaria os adolescentes do sétimo ano em diante. Começaríamos com o nono, porque era o último ano deles na escola, para dar tempo de eu conversar com eles antes deles irem para o ensino médio. Então, cada escola decide junto com a equipe de saúde, a partir do perfil da sua população, as ações que vão trabalhar. Hoje, considerando adolescentes, a nossa grande demanda por trabalho é Uh, sobre sexualidade. Montei prontuários com, com fichas que não seriam as mesmas usadas no posto, seria um prontuário meu, de conversa com eles. E aí a gente começou a fazer isso. Começamos com o nono ano, chamava tanto meninos quanto meninas, e a primeira abordagem era o núcleo familiar. Então eu conversava com eles, com quem que eles moravam, se era com a avó se era com pais, se tinha padrasto, madrasta, como que era a renda da família... Qual era o hobby daquele adolescente? Quais os planos deles? Primeiro, fazer toda uma abordagem de histórico familiar para depois conseguir, pelo que eles me relataram, entrar no qual era o assunto que aquele adolescente tinha mais necessidade. Nossos alunos, a grande maioria vem de zona rural, né? Zona do campo. Temos também uma pequena parcela oriunda, né? De vilarejos próximos que já vivem numa, numa realidade mais de cidade, de vila mesmo, né? Mas uh, a o a principal né seria a questão mais vulnerável entre a nossa clientela seria talvez uh, digamos a, a falta de informação né por famílias são mais tradicionais então a cultura da, das nossas famílias muitas vezes não permite essa abertura de conversa sobre sexualidade sobre orientação sexual sobre prevenção de doenças sexualmente transmissíveis que são assuntos né muito polêmicos e, e a, a cultura da, da nossa clientela ela faz com que esse assunto fique para o segundo plano. É mais confortável para mim falar com uma pessoa da saúde por causa que ela está acostumada com aquilo, eu não sou tão, uh, tão íntimo com a pessoa. Com a minha mãe eu não me sinto muito confortável por causa que ela é minha mãe. <laughs> então com uma pessoa da saúde eu já me sinto mais confortável a fazer perguntas, a, a saber mais. Nós começamos a construir ferramentas que melhorassem esse trabalho, né, essa relação dos pais, dos alunos com a escola e com o programa saúde na escola. Nós construímos um documento uh, que os pais assinam no ato da matrícula, de que eles estão cientes de que estas temáticas serão trabalhadas no espaço escolar, e que aqueles pais que, por um motivo ou por outro, Uh, não gostariam que os seus filhos uh, participassem dessas ações, ou por motivos religiosos, ou por motivos pessoais, que eles precisam avisar para que os alunos sejam retirados da sala de aula nesses momentos, né? Nesses momentos, ou nessas atividades uh, de educação e saúde que a escola vai realizar. Uh, hoje nós não temos mais nenhum problema em relação a isso com as escolas e tampouco com os pais. Muito pelo contrário, hoje a gente tem uma, um retorno muito positivo né, da, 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 desse trabalho uh, com os pais, tanto por parte dos alunos quanto por parte dos próprios pais no retorno que eles dão para as escolas. Eles falaram muitas doenças sexualmente transmissíveis que eu não fazia nem ideia que existiam e muito menos nos que podiam ser transmissíveis por causa do sexo, né? Isso foi, eles esclareceram bem isso, né? E como a gente não tem tanta, não vai com tanta frequência aos postinhos, né? Isso ajuda bastante. Bom, então um dos resultados do nosso programa e que a gente conseguiu medir com uma clareza muito grande foi a redução do número de uh, gestações na adolescência. Nós saímos lá uh, de, uh, se a gente pegar aí os últimos anos de um número Uh, que girava em torno de 20% de, das gestações sendo de meninas abaixo de 18 anos, hoje a gente tem um número que gira em torno de 9%. Então a gente tem uma redução muito grande e essa redução ela aconteceu de uma forma mais intensa quando a gente começou a realizar esse trabalho no espaço escolar. Né? Como enfermeira do SUS. Que preza por equidade, universalidade, integralidade, a gente vê assim, ó, uh, não é todos que conseguem chegar até a unidade. A gente precisa atender onde a pessoa precisa. Como a, o a BS é a estratégia de saúde da família, a gente precisa ser estrategistas. Então, sair de dentro da unidade para a escola não deixa de ser uma estratégia de atendimento. Eu preciso atender esses adolescentes que não estão conseguindo ou não estão podendo chegar lá, então eu vou ter que chegar até eles. O público jovem é o nosso futuro. Né? E, e onde ele está aberto para receber essas informações, para a gente poder fazer uma educação popular, é esse momento que ele está na escola, esse momento de aprendizagem. Se a gente não conseguir fazer vínculo. Né, com esse público. Neste local, a gente só vai conseguir encontrá-lo quando ele chegar na unidade básica. E quando ele chega na unidade, quando ele chega no serviço de saúde, ele já chega por alguma demanda, na grande maioria das vezes, por algum adoecimento. Né? Bom, programas como uh, o Programa Saúde na Escola, que trabalham prevenção, uh, na minha opinião, de servidora pública há 22 anos, devem ser a. Prioridade dentro da atenção à saúde porque eles fazem aquilo que uh, vai uh, impactar no futuro, no, no, na, no atendimento, no trabalho das nossas unidades de saúde, quer sejam elas atenção básica, média e alta complexidade. Então, trabalhar a prevenção na melhor faixa etária que é. A infância e a adolescência é fundamental para que a gente consiga um, impactar no processo de adoecimento ou no processo de saúde dos nossos cidadãos no futuro.